And if I change my mind a million times, I wanna hear. Their heart.
sabe como surgiu o Roubei o Nome? Tudo começou quando os Estados Unidos venceu a guerra contra o México no século XIX. Ao colonizarem o sul do país, adotaram alguns costumes espanhóis, como a goma e as festas populares. A palavra rodeio vem do verbo espanhol rodear, que significa juntar e mudar o gado de lugar. Durante as tarefas no campo, os cavaleiros tinham que suportar os pulos de animais chucos e laçar novilhos para marcar e curar. Certo dia, numa roda de amigos, alguém perguntou: quem é o melhor? E assim surgiu o primeiro rodeio em Bertrill, no estado do Colorado, em 1869. Em seguida, Pecos, no Texas, em 1883, e Prescott, no Arizona, em 1888. A partir daí, o rodeio se espalhou por todo o oeste americano, até fundarem a primeira associação do rodeio em 1929, a Rodeo Association of America. Hoje são dezenas de entidades espalhadas pelo mundo. No Brasil, o rodeio começou em Barreto, São Paulo, na década de 40. A gente usava 4, 5, 5 euros. Pra trazer o pantaneiro no campeiro da boiada. Nas pausas do transporte de gado, a diversão dos peões de boiadeiro era a montaria. A primeira prova oficial em Barretos aconteceu em 1956, somente com montarias em cavalos e peões representando as comitivas. A montaria em touro surgiu no final da década de 70 e atraiu uma legião de fãs. A realização de rodeios em terras brasileiras é amparada pela Lei Federal nº 10.519 de 2002, a qual define as condições mínimas para se organizar um rodeio, que vão desde o uso obrigatório de equipamentos de montaria padronizados até os cuidados essenciais com os animais, visando a sua proteção e bem-estar. A premiação, que antes era um agrado, hoje são quantias milionárias, consagrando atletas nas mais importantes arenas mundiais. 2014 World Champion. Atualmente, o rodeio é um conjunto de entretenimento, esporte e agrobusiness. São centenas de rodeios espalhados pelas arenas em todo o mundo, onde competidores, animais e profissionais formam um perfeito conjunto em busca de sustento, fama e reconhecimento. E chegou a vez dessa bela cidade escrever seu nome na história do rodeio. Chegou a hora de nós começarmos a escrever e contar a história do Bom Repouso do ano de 2023. Uma produção com muito carinho, com muitos detalhes, e a organização do Rodeio Sul das Gerais, no parceria com o Centro de Rodeio Zé Nardo.